E neste fim de semana teve uma partida de futebol que reuniu ex-jogadores e famosos. Uma chance para o pessoal se divertir, mas também ajudar, claro. Foram arrecadados alimentos para o Fundo Social de Solidariedade de Votorantim. Coloca aí, Palota. A partida é entre amigos, sem rivalidade por aqui. No campo, ex-jogadores que fizeram história no futebol, cantor e empresários. A ideia de reunir essa galera foi do Tassiano. É um sonho que está se tornando realidade hoje. E espero que todo ano eu consiga fazer sempre melhor. A bola rolou no gramado do Estádio Municipal de Votorantim. Além do futebol, foi a chance de rever colegas e bater aquele papo. Aquela resenha, conversa. Então, nós vamos relembrar bastante coisa. E também, depois, tomar aquele chopp, aquela cervejinha, aquele churrasco que não deve faltar. Uma satisfação, tá? Tipo, tem gente que quer campeão brasileiro, que fez muito gol no meu time, que atrapalhou meu time aí a ganhar uns campeonatos, mas... Fora isso, a gente vai se divertir, né, mano? Qual que é seu time? Eu sou santista, né? A gente gosta de estar sempre participando, principalmente para rever os amigos e ajudando também, arrecadando alimentos, nos jogos que arrecada alimentos, uns bons brinquedos para as crianças carentes. Então a gente fica sempre muito feliz de estar participando. Entre essa turma aí está o Júnior, pentacampeão mundial pela seleção brasileira. O mais importante é essa integração, essa amizade que nós temos, né? Nessa partida, o resultado não faz tanta diferença. O que importa aqui mesmo é fazer solidariedade. Para assistir ao jogo, cada participante trouxe 1 quilo de alimento. E tudo que for arrecadado vai ser doado para o Fundo Social de Solidariedade de Votorantim. O objetivo é ajudar o máximo de pessoas possível, né? Por isso que a gente trouxe até pro estádio. A gente está divulgando já há um tempo para reunir os alimentos não perecíveis para doar para as instituições aqui de Votorantim. Na arquibancada, gente da cidade que curtiu o evento. Nós que moramos aqui no bairro, vejo jogadores, tipo, estão vendo o Alex ou no Rogério, sim, e outra, contribuindo para o pessoal que está precisando. Né? É gente que já viu ele jogando lá em Morumbi, Pacaembu, agora ver ele aqui pertinho é bacana. O ex-jogador da seleção e do São Paulo, Alex Silva, também participou. É a primeira vez dele em Votorantim. Acredito que teria que ter mais eventos como esse, porque é o que muda a vida de muitas pessoas.